tô aqui, velho. Ei, meu Deus, devia ter rilado, não. Vamos cair lá. Não era bem a ideia, não, mas vamos lá. Ei, Laias, no meio dos caras, né? Vamos lá. Acabou? É isso, hein, mano. Você é bichão mesmo, hein? Você é bichão mesmo, hein? Cadê a outra caixa que tava aqui dentro? Vou deixar uma 301, não tem não. Não tem, eu quero uma 301. Tá aí, tá aí, tá aí, tá aqui, chega aqui, velho. Por que o cara tá saindo, tá indo pra lá, mano? Tem cara aqui, velho. Tem cara aqui, velho. Toma a costa, né? Bora tomar a costa. Nossa, essa ult de banga, que cacete! Ai, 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 vou tomar! Não tem visão, mano. Tomei muito. Chegou o Tari, chegou o Tari. Chegou. Ah, que ódio, cara. Tem Tari aqui, velho. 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 Pô, cara, clica aqui, velho.
Isso aí eu posso falar pra você, eu roubei kill. Eu tô com 7.600 de dano, mano. Com certeza, eu roubei, não foi pouca não, roubei muita kill nessa parte. Oh, respawn onde? Aqui, vai ficar aqui, velho. Ah, não, é replicador. Vou dar uma de suicida, vou ajudar o cara. Eu acho que os dois squads que sobrou é lá daquela bagunça, viu, mano? Os caras aqui, mano, os caras aqui, mano. Ah lá, achei, achou, achou. Então aqui, tá? É, por aí é foda, mano. Bora pegar aqui, ó, dar a volta mesmo. Vocês vão ter que sair aqui, ó. Mas você quer sair pro outro? Não, não tem como sair pro outro lado. Vocês vão ter que sair ali, ó lá, ó. Fudeu, hein? Nossa, vou ter que sair, hein? O cara pegou, tomou o campo, hein? Ah, os caras estão táticos, amanhã. Não tem granada, mano. Ai! Volta! Morto lá, vai levantar, vai tentar levantar ela. Roubei mesmo da Rafe, acho que eu roubei muito aqui da Rafe. Fiz intensivão da cara, hein, filho. Olha lá, 10 kills, olha lá. 1.200 de dano só. Ele fez 10, olha lá, 2k, 6 assistência, mano. O Fius fez mais dano que eu, mano.